Vocês parecem tão fortes, mas bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. A selva não é tão sinistra quanto parece. Tropas liberadas. Eu nunca fiquei tão longe de casa. Esse é o caminho. Mesmo estando sozinho, eu nunca tô solitário. Eu tenho todas as provas necessárias. Minha família é o meu farol. Um aliado foi eliminado. Tomara que esteja orgulhosa. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Saí de casa, o trato de um tal, tudo pela minha família. Genial. Machu! Ah, não, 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 não.
Já passei por um vilarejo tipo esse aqui. Foi eliminado. Eu trago a luz fervorosa. Tô com saudade de casa, só tô querendo muito a minha cama. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Preparar. Quando eu for dos Yuntal, vou voltar pra casa e ajudar meus filhos. Pense de novo. Minha Purnacita é a única luz que nunca vai se apagar.
foi eliminado. Sabe do que eu sou capaz. Ok. Já volto, amigos. Não se metam em confusão, beleza? Killing spree inimiga. Parece que o mundo todo tá me olhando. Vou mostrar pra eles do que eu sou capaz. Sua equipe destruiu o motor. Thank you.
neutralizado. Minha punacita não é tão pesada como parece. Fui eu que fiz. Se eu tivesse em casa, estaria ajudando a mamar na cozinha. Ou dando comida para os animais com o papá. Sua torre foi destruída. Saudade da comida de barco. Sua equipe destruiu uma torre. Você foi eliminado. Foi tão fácil. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Ugh!
sozinho? Nunca tô solitário. Família é o meu farol. Pega! As coisas que eu vou fazer com você. O inimigo foi eliminado. Aposto que o papá tá no jardim agora. O fogo queima, mas não precisa doer. Neutralizado. Já passei por um vilarejo tipo esse aqui. Kill.
Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Ainda bem que eu gosto de andar. Você falou alguma coisa ou foi isso? Sua equipe destruiu um inibidor. Killing spree. Não tô com saudade de casa, só tô querendo muito a minha cama. A família tá sempre comigo. Sim, sim.